Olá, convido você a acessar o nosso grupo no Telegram, no t.me/seccastoficial. Se inscreva no nosso canal do YouTube e clique no sino para receber o aviso das novidades. E os slides dessa palestra estão no site securitycast.com.br/conference. Vou pedir para o nosso mestre Laios aí já ir assumindo o posto. Grande Laios, parabéns lá pela conquista, viu lá, hein, cara, o CTF da Sans de novo, não foi isso ou estou confundindo aqui? Pô, parabéns. O cara só ganhou de novo o CTF da Sans, só isso, mais nada, né? Nada, foi um curso que a gente fez agora, essa semana, acabou ontem. Vocês estão me ouvindo bem, hein? Tá perfeito. Tá. É, a gente fez, eu participei de um treinamento da Sans, que foi o Advanced Exploit Development, né? É bem bacana. Então, acabou ontem, foi online, foi ao vivo ali, foi legal, foi bem, bem interessante. Ele sempre termina com CTF, a gente gosta de brincar lá, mas foi legal. Vamos lá. Massa. Só enquanto você vai ajustando aí, rapidinho, o pessoal da OASP Paraíba e da Jampasec também está aí curtindo, bacana, né, o Esqueleto, que se eu não me engano, deve ser o Abu aí, mandando um beijo para você, ao vivo falou que vai cozinhar agora, não vai... Opa, então pessoal, a gente deu uma pequena queda aí agora, acho que estamos de volta aí, deixa eu ver, sim mesmo, deu uma pequena queda, mas estamos de volta. Desculpa aí pessoal, coisas aí de transmissão online, galera racudona aí tá derrubando a transmissão. Agradecer, então só pedir novamente para vocês, né, curtam o vídeo aí por favor, dê um like no vídeo, compartilhem o nosso link aí com a galera. Compartilhe o canal também, se inscreva no nosso canal, bota a notificação aí, apoia nosso projeto, tá? Agora com vocês aí, nossa palestra aí com o nosso grande Laios. Laios, obrigado novamente, faça seu show, valeu. Pessoal, bom dia, boa tarde, quase boa tarde, né? E muito obrigado, pessoal, pela oportunidade, né? Sempre é bom a gente estar contribuindo e trocando informações, conhecimento, né? Isso aí eu acho fantástico. Já começamos aí o dia com dois palestrantes aí de alto gabarito, né? O Alexandre Borges, monstro, né? O Suan, que também é outro monstro. Então, né, é um prazer estar com vocês, né? E a ideia aqui, pessoal, eu vou fazer, né, falar rapidamente sobre a parte de comando e controle, né? É um assunto que eu gosto de falar e tal. E demonstrar, eu acho interessante. Mas eu vou ter que falar assim rapidamente, fazer uma introdução rápida, correr um pouquinho para tentar não perder muito tempo, né, com a demonstração. Porque a demonstração em si, eu acho que é a parte mais interessante, né, ela demora um pouquinho, né? Então, vamos lá. Vamos começar aqui sem muita enrolação. Deixa eu ver aqui. Apresentar. Deixa eu ver. Ops. Aqui. Tá. Ah, ok. Deixa eu só habilitar aqui o compartilhamento. Tela, então, share, posso compartilhar tudo, vocês estão, deixa eu ver aqui, estão conseguindo ver minha tela? Compartilhado aí? Tá excelente, cara, tá muito bom. Tá aparecendo? Tá sim. Aí, eu vou fazer uma transição de tela aqui, ver se muda. Mudou também, foi pro Cali. Foi, né? Pronto, beleza. Ok. Ok, beleza. Então vamos com calma, né? Só para começar, tá? Esse aqui é rapidamente uma bio, não vou me estender muito aqui em quem eu sou, tá? Mas depois vocês dão uma olhada lá. Eu sou engenheiro de computação, né? Formado pelo IME, trabalho no Exército, né? Tava nessa parte de segurança há um tempo, né? Tanto na parte, mais na parte defensiva, né? Mais na parte de suporte, mas sempre fui um grande fã da parte ofensiva, né? Hoje tenho né, trabalho na também, né, assim, faço trabalho com a Go Hacking, que é uma empresa que a gente montou para fazer treinamentos, né, quem tiver interesse depois, dá uma olhadinha lá no site, né, e aqui está uma rápida bio aqui, mas não quero demorar muito tempo nisso não, já que os slides vão ficar com vocês depois, né, quem tiver curiosidade, quiser entrar em contato, a gente fala, né. Então, vamos lá. Pessoal, eu sempre começo aqui com esse assunto, né, falando de um modelo já meio consagrado há um tempo na parte de segurança, que é o Cyber Kill Chain. Na verdade, isso é um termo já registrado, né, pela empresa Lockheed Martin,
né, que ela é uma empresa americana que ela vendia produtos para o Departamento de Defesa americano, né? E ela sacou, né, teve uma sacada de entrar nessa parte cibernética e criou esse modelo que ela chamou de Cyber Kill Chain. O que é isso, né? Nada mais é, pessoal, do que uma forma de você identificar as etapas de um ataque, né? Ela visualizou como é que é um ataque cibernético, né? E fez um modelo em 7 fases, né? Essas 7 fases são, né? A primeira fase inicial de um ataque, tá? Que é o reconhecimento. A segunda, né? Ele chama de weaponization, ou seja, você, uma vez que você conhece o seu inimigo, né? O seu alvo, né? É você preparar a sua ferramenta cibernética, né? Sei lá, o seu malware, o seu exploit, né? A segunda é você, a terceira, né? É você entregar esse teu malware, esse teu exploit, né? De forma que ele seja executado, né? Hoje em dia, os grandes vetores, né, de entrada são e-mails, né? Mas pode ser dispositivos removíveis, né? Pode ser engenharia social, enfim, uma série de oportunidades de entrada, né? Ah, uma vez que você consegue entregar, né, e esse seu malware exploit, né, ele precisa ser executado. Uma vez ele é executado, ele entra na fase de exploração, né, o exploitation. Ok. Uma vez o atacante lá dentro, né, ele precisa criar um mecanismo, digamos, de persistência, né, se instalar. A quinta fase que ele chama de installation. O que acontece, né? Uma vez que ele está lá dentro, né, o atacante, pessoal, eles normalmente, os atacantes, né, eles normalmente têm uma visão muito boa do que o alvo dele, né, oferece para fora, para externamente, né, serviços públicos por aí vai, né? E só que ele tem uma visão muito limitada do que é a rede interna, né? Uma vez que ele está lá dentro, ele precisa fazer, né, todo o reconhecimento, né, toda a observação interna para saber como é que está lá dentro. E de certa forma, ele precisa fazer isso de forma coordenada, né? Então, para que ele, uma vez lá dentro, possa executar atividades de reconhecimento ou movimento lateral, escalar privilégio, né, de forma mais organizada, eles costumam utilizar mecanismos de comando e controle, né, que seria ali a sexta fase. E a última fase, né, seria o seguinte: ele percorre todo esse caminho, pessoal, para fazer alguma coisa, para ter algum objetivo, né? Qual é o objetivo do atacante, né? São diversos, né? Pode ser desde um atacante, pode ser objetivo financeiro, né? Ou seja, ele quer ter algum lucro disso, né? Nós podemos estar falando, né, de hacktivistas, ou seja, cunho político, enfim, ou a gente pode estar falando também de espionagem, né? Aí já, digamos, a nível de indústria, a nível de governo, ou seja, são objetivos diferentes. Mas veja, toda a sequência que foi mapeada, né, pelo modelo do Cyber Kill Chain, né, ele visa esclarecer, né, cada etapa, e que tudo isso, né, tem um objetivo, né, ele não faz isso para nada, né. Mas o nosso foco hoje, né, vai ser falar dessa parte de comando e controle, ou seja, o atacante já conseguiu, né, fazer seu reconhecimento, criar sua arma, entregar, explorar, instalar, e agora ele precisa ter um controle, né, das máquinas, né, que ele comprometeu. Pode ser uma, pode ser duas, 100, né? E para isso ele precisa estabelecer esse mecanismo de comando e controle. Um relatório que eu sempre gosto de acompanhar, né, o da M-Trends, tá, da Mandiant, já saiu aí esse ano, 2020, né? É um relatório que sai esse ano falando do ano de 2019, do ano anterior, né? E ele tem um dado muito bacana, que é sobre quanto tempo um atacante permanece na rede do alvo sem ser detectado. Eles chamam de dual time, né? Então, esse relatório ele vem sendo feito desde 2011. Então, quando ele começou a ser feito, a gente tinha uma média, tá, de 416 dias até o atacante ser detectado. Isso é muito tempo. Ou seja, é muito tempo o cara brincar lá dentro da rede da organização, do alvo em si, né? A coisa vem evoluindo, graças a Deus, né, com o tempo. E o último relatório, que foi esse ano, relativo ao ano passado, eles chegaram em 56 dias, em média, na média, né? Então, isso, assim, assusta um pouquinho ainda, né? Assim, 56 dias o cara ali dentro da sua rede, ele pode fazer um estrago considerável, né? Seguindo aqui,
Né? É, dentro desse modelo, pessoal, então, assim, considerando que o atacante ele pode ficar esse tempo todo dentro da rede, né, de uma organização, né, é, vale a pena dar uma olhadinha, né, ainda acompanhando essa, é, como o ataque é feito, né, num outro modelo que é bastante utilizado hoje em dia, que é o modelo do Mitre, ou do Mitre, né, como eu costumo dizer. É, o Mitre, ele conseguiu criar um modelo, um framework, né, que consegue mapear, né, todas as fases do ataque, mas não só as fases, né, mas também as técnicas e procedimentos, né, tanto da parte inicial quanto a partir do ataque em si, né, a parte inicial chama de pre-attack, e a partir do momento que o atacante consegue o acesso inicial, né, até estabelecer mecanismos de persistência, comando e controle, enfim, ele chama de attack, né, então. E dentro desse modelo do ATTACK, se a gente der uma olhadinha lá na última linha, tem ali a parte de comando e controle, né? Então, isso aqui, pessoal, é a matriz, que eles chamam de matriz ATTACK do Mitre, né? Que ela vai mapear as fases de um ataque. Se vocês observarem direitinho, tem lá acesso inicial, execução, persistência, né? E hoje é um modelo muito utilizado, pessoal, seja principalmente para quem trabalha com defesa, né? É, porque saber como o atacante trabalha, né, é fundamental para quem se defende. Porque aí ele sabe como se defender, aonde olhar, quais mecanismos ele tem que configurar, seja no seu faro, IPS, EDR, enfim. É fundamental para quem defende, né, saber como é que o ataque funciona. E também serve para atacante. Ou seja, se você trabalha com a parte de ofensiva, seja com a parte de pentest, red team, né, é uma fonte de consulta muito boa, né, para você melhorar, digamos, as suas técnicas de ataque. É fantástico, é um trabalho que, assim, vem contribuindo muito para a comunidade de segurança, né? Aqui, eu vou passar rapidamente, pessoal, não vou demorar muito aqui. Ali ele vai mapear como é que você precisa ler a matriz, né, ATTACK, né? Então, quando ele fala, ATTACK é um acrônimo, tá? De Adversarial Tactics, Techniques and Common Knowledge. Então, as táticas, né, alto nível, né, quais são as táticas? Essa primeira linha aqui é o que define as colunas, né, acesso inicial, execução, persistência, beleza. E as técnicas, ou seja, dentro de cada tática, se você pegar, por exemplo, a initial access, ou acesso inicial, ele vai ter na coluna dele uma série de técnicas, de como você alcançar essa tática, né. Aqui está um exemplo, tirado até do próprio Mitre, né, de como você tem que ler a matriz, né. Então, você vai ter normalmente o seguinte, o Mitre também, ele mapeia aqueles grupos, né, avançados, que chamam de APT, né? Então, ele fala, por exemplo, olha, você tem aqui o APT-28, que é o APT-28, né? Ele vai usar uma ferramenta, um software chamado Mimikatz, né? Que ele consegue ler credenciais em memória, né? Para implementar, né, uma técnica chamada de credential dumping, que, por sua vez, ela existe para chegar a um objetivo, que é uma tática, que é o credential access. Então, é uma forma de você ler, né, a matriz, né, de forma bem, bem simples, né, e é interessante, né? Então, o que a gente vai se ater hoje, pessoal, é numa dessas colunas aí do Mitre, do ATTACK, que é o comando controle, né? Então, vocês observarem, dentro da coluna comando controle, a gente tem ali uma série de técnicas, né? Então, existe a tática comando e controle, estabelecer um canal de controle, e a técnica, são várias técnicas para se chegar nesse comando de controle, né? Então, vamos lá. Quando a gente fala de comando e controle, a gente lembra muito de bots, né? Então, assim, você montar uma rede de bots, né? Então, são ali as máquinas comprometidas. Suponha que o atacante entrou numa rede, né? Ele comprometeu uma, duas, três, 100 máquinas. Ele precisa, de uma forma organizada, né, e coordenada, né, controlar essas máquinas comprometidas que a gente costuma chamar de bot. Aí, para isso, ele precisa estabelecer um canal de comando e controle. Pessoal, aqui está um slidezinho que mostra, hoje, né, uma quantidade até razoável, muito grande, aí, de sistemas, né, de comando e controle. Todos esses são sistemas de comando e controle que o atacante pode utilizar, ou que alguém fazendo pentest ou red team pode utilizar. É uma variedade gigante que vem crescendo todo dia, tá? Aí tem cerca de 30, eu acho, frameworks, tá? Aí, o que eu queria falar para vocês, né, era mostrar na prática, né, alguns desses frameworks ou essas ferramentas, né, na prática, né? E aí eu vou tentar passar aqui rapidamente, né, nessas três. Então, eu vou realmente vou tentar ser rápido, tá, pessoal? A ideia aqui é um overview, né? Então, não tem como
explicar muito no detalhe, né? Não tem tempo hábil, demoraria aí um dia só para falar de cada um, na verdade. Mas vamos lá. Começando, né, com o nosso clássico PowerShell Empire, né? Clássico que eu digo porque, pessoal, ele foi um dos primeiros, né, a surgir nesse cenário em termos de, assim, um sistema de comando e controle bem escrito, bem organizado, né, assim, claro que antes dele existiam outros sistemas, né, utilizados pelos atacantes. Obviamente, os atacantes podem utilizar sistemas de comando e controle customizados, não precisam usar essas ferramentas. O fato é que essas ferramentas, elas ajudam bastante, né, quem está fazendo esse tipo de trabalho ofensivo. Ela já está pronta, já está lá. Você pode customizar, né, de fato, né. Então, o PowerShell Empire, pessoal, ele já existia há algum tempo, mas infelizmente ele foi descontinuado em agosto do ano passado. Então, o grupo que criou o PowerShell Empire, né, que é o Spectre Ops. Spectre Ops é uma equipe muito, muito boa da parte de Red Team Operations, tá? Eles criam várias ferramentas gratuitas, PowerShell Empire, Bloodhound, dessa galera, tá? E eles, infelizmente, descontinuaram. Por quê? Eles falaram, ó, o objetivo de a gente criar o PowerShell Empire era chamar a atenção da comunidade para o poder do PowerShell em atividades ofensivas de pós-exploração. E aí eles criaram essa ferramenta. E eles falaram, olha, atingimos o objetivo. Então, depois de, sei lá, 4, 5 anos mantendo a ferramenta, eles entenderam que chegaram no objetivo deles, que era realmente conscientizar o pessoal, né? E aí descontinuaram. Na verdade, sim, eles têm muita coisa para fazer também, né? Então, não é fácil ficar mantendo uma ferramenta dessa, né? Mas, felizmente, em dezembro do mesmo ano, 2019, né? Outro grupo chamado de BC Security, eles mantiveram o projeto, o que é bem legal, né? Então, eles estão mantendo ativamente, muito, muito legal, né? E fizeram algumas mudanças, né? Boas, né? Então, só para contextualizar, o PowerShell Empire é uma ferramenta de pós-exploração, pessoal. Então, vamos lá. Nós estamos na fase, já assim, o atacante já entrou, já explorou, tá? Ele pode ter ou não escalado privilégio, não precisa escalar privilégio para você estabelecer, né, chegar um canal de comando e controle, mas enfim, ele já está lá dentro e ele quer estabelecer um canal de comando e controle. E aí, o PowerShell, o Empire, né, ele é uma das ferramentas que pode auxiliar nesse processo, tá? Então, rapidamente, né, o Empire, pessoal, ele foi um divisor de águas, tá certo? Porque realmente ele construiu um modelo de sistema de comando e controle, né, modular e bem organizado, né, e que todo mundo começou a copiar, né? Então, as outras ferramentas que a gente listou lá atrás, né, basicamente seguem esse modelo que ele meio que definiu ali, né? Bem interessante. Mais uma vez, é uma ferramenta de pós-exploração, ela é feita, né, utilizando PowerShell, mas vamos lá. Existem dois componentes, pessoal. Geralmente é essa arquitetura. O servidor, né, que é controlado pelo atacante, né, ele, nesse caso da ferramenta, é feito em Python. O original era Python 2, e aí com o pessoal assumiu, né, o projeto, já migrou para Python 3. E tem o agente, né, que, ou seja, a máquina comprometida, né, esse agente, ele é escrito em PowerShell, tá? Tem uma analogia que o pessoal faz, fala, como se o servidor fosse o Metasploit, né, o MS Console, e o agente fosse o Metaprinter, né, que é o interpretador do Metasploit. Enfim, é só uma analogia. Um ponto importante a se comentar é o seguinte, pessoal. Sistemas de comando e controle, eles normalmente trabalham com assincronismo. Como assim? Quando você estabelece um shell reverso, por exemplo, você dá um comando, você recebe de volta a resposta, né? É síncrono, né? No caso de um canal de comando e controle, não é bem assim. Quando o atacante, né, disponibiliza um comando para o agente executar, né, num determinado tempo, o agente vai lá, consulta o servidor, vê se, olha, existe alguma coisa que eu preciso executar? Aí ele verifica que tem, pega o comando, executa o comando, e na hora oportuna, ele devolve a resposta para o servidor. Ou seja, é assíncrono. Então, não espere que você, do servidor do atacante, manda ele fazer um comando, na mesma hora ele vai fazer. Não é bem assim. Até porque, para ser mais invisível, ou stealth, né, que a gente chama, é interessante que esse comando, né, e essa resposta, né, seja realmente assíncrono, né? Você pode demorar um dia, uma hora, uma semana, enfim, para não chamar a atenção de quem está monitorando e defendendo a rede, né? Só uma coisa, né? O Empire, na verdade, ele foi uma coletânea de ferramentas já escritas em PowerShell. Então, veja, uma vez que descobriu que o PowerShell era extremamente importante para a parte
ofensiva, surgiram várias ferramentas. Está aqui embaixo, Power Exploit, né, PostSec Mode, Power App, Power Shell ID, Reco, enfim. O pessoal nada mais fez, assim, fez um trabalho, claro, de juntar tudo numa ferramenta só, né, e modelar isso num sistema de comando e controle. Né? Então, a arquitetura básica é essa, pessoal. Você tem um atacante. O atacante, ele cria um servidor que a gente chama de listener, ou seja, fica escutando, né? Isso quem vai fazer, obviamente, é o PowerShell Empire, né? E ele roda módulos. Mas beleza, então, estabeleceu o listener. No alvo, você precisa executar um agente. Para executar um agente, você precisa executar, antes disso, um stager. O que é um stager? O stager é o cara que cria, né? Que lança o agente. Então, no alvo, já comprometido, você executa um stager ou um launcher, né, e ele vai criar o agente. E o agente vai ficar, de tempos em tempos, né, consultando o listener para saber se tem alguma coisa para fazer. O atacante, via módulos, né, executa, faz, olha, execute tal comando, ou tal tarefa. Né? E aí o agente, no tempinho dele, vai consultar o listener, vê que tem uma tarefa para ser executada, executa a tarefa e depois devolve a resposta. Né? Esse é o modelo que a gente vai percorrer aqui nas ferramentas. Tá? Então, vamos lá. Então, chega de babá, vamos falar, eu quero mostrar para vocês. Então, eu vou começar falando, né, do PowerShell Empire, né? Eu montei um modelinho muito rápido aqui, no, né, duas máquinas, uma com Kali, com o atacante, e outra que é um Windows 10 aqui, o alvo. Esses são os IPs, tá? O do atacante final 200 e o do alvo aqui, o final 30, tá certo? A ideia é a gente estabelecer um acesso inicial, ou seja, ele vai explorar alguma vulnerabilidade. Então, mais uma vez, né, esse acesso inicial não é o foco aqui, né, pode ser de diversas formas. Pode explorar uma aplicação, pode executar, né, pode servir e-mail, pode servir engenharia social, enfim. A ideia é, a gente tem um acesso inicial. Uma vez com esse acesso inicial, a gente vai estabelecer o canal de comando e controle. Né? E aí eu vou mostrar para vocês como é que as ferramentas se comportam, quais são as diferenças, né? E se der tempo ainda, né, a gente mostra aí como é que a gente pode detectá-la, né? Então, vamos lá. Espero que na transição aqui, né, não tenha um lag muito grande, né? Então, vamos lá. Vocês estão vendo aí minha tela do Kali? Acho que sim, né? Beleza? Vamos lá. Esse comandinho que eu estou dando aqui, pessoal, é só para a gente ter o acesso inicial de uma máquina aqui, que é o Windows, está aqui, ó. Esse aqui é o Windows, que é o final 30, tá? Ele vai ser a máquina que vai ser atacada, né? E eu estou criando um acesso inicial aqui pelo Kali via Metasploit, né? E a ideia é já ter uma sessão ali estabelecida, né? Se vocês perceberem aqui no finalzinho, a gente explorou uma vulnerabilidade de uma aplicação que existe no Windows 10, tá? Para ter esse acesso inicial. Vamos lá. Beleza. Ok. Então, tá lá a sessão. Né? Se ele quiser acessar, tá aqui. Então, tá lá, né, o acesso à máquina, tá certo? Então, esse é o acesso inicial que eu tô falando. Né? Então, a partir desse momento, o atacante, ele pode tentar estabelecer um canal de comando e controle. Por quê? Né? Esse acesso, ele pode ser temporário. Então, o cara pode reiniciar a máquina, né? Então ele pode perder esse acesso. A ideia é criar um mecanismo mais persistente de comando e controle, né? Então vamos lá. A ideia aqui, né, vou primeiro fazer o seguinte: vamos colocar o PowerShell Empire no ar, né, aqui. Ele você pode pegar via Git, tá? Tá lá o PowerShell Empire, né? As versões, essa aqui está até mais atualizada, existe uma bem mais recente, mas vamos lá. E uma coisa, pessoal, a primeira coisa que você faz no sistema de comando e controle é criar um listener, o cara que vai escutar, o servidor de comando e controle. Tá lá, listener. Ops, listeners, tá? Não tem nenhum listener, fala, não tem nenhum listener criado. Beleza. Tem aqui o help, né, são vários comandos, né? Como não tem nenhum listener, você faz assim, use listener. Eu quero usar um listener. Dá um tab, ele mostra várias opções de listener. No caso que a gente vai utilizar, é o HTTP tradicional. Ok. E aqui, a gente precisa configurar algumas opções, tá? Primeiro, né? Qual porta que ele vai escutar? A porta 80. Ah, vai utilizar, né, esse cara aqui, ele vai ser responsável por receber conexões via PowerShell, né? Vamos criar os agentes via PowerShell. Tem uma chave de negociação, né? Uma coisa importante, né? O delay. Isso aqui eu vou falar. Então, primeira coisinha. Set
port 80. Ok. Set default delay. O que é isso? Esse é o tempo em que o agente vai ficar consultando o servidor para saber se tem algum comando para fazer. É o famoso beacon, né? Ó, tudo bem? Tem alguma coisa aí? Tem alguma coisa para fazer? Algum comando? Né? Eu vou colocar ele para 1, que é 1 segundo, para a gente ter a resposta rápida. Claro que na vida real o cara colocaria isso aí um tempo bem maior. E outra coisa importante, que eu não vou mexer agora, é uma coisinha chamada de jitter, tá? O jitter, ele é uma variação do delay. O que é isso? Se você botar o delay de 1 segundo, então fica lá um padrão fácil de detectar, que é de 1 segundo, 5 minutos, digamos, né, o teu agente consultando o servidor. Isso pode ser facilmente percebido por quem está monitorando a rede. Mas se você configurar o jitter, ele vai variar esse delay. Ele vai fazer 1 segundo, 5 segundos, 10 minutos, né? E ele é feito em porcentagem. É uma configuração bem importante para o atacante, tá certo? Então, a gente configura a port, default delay, né? Pode configurar ali a chave, mas esses são os dois mais básicos ali para a gente colocar esse cara no ar. Então, uma vez que você configura o listener, você manda ele executar. E ele vai executar, tá certo? E aí, como é que esse cara parece? Então, veja só, uma das coisas que o comando e controle costuma fazer é tentar se não parecer que está executando o canal do comando e controle, né? Então, se a gente for aqui para a vítima, vou mudar aqui para a página da vítima, e eu colocar o endereço lá do atacante, que é o 200, ele está forjando um IS. Né? Então, se alguém for tentar acessar, falar, ah, não, esse aqui é um servidor de IS, né? E ele tenta forjar, né, ao máximo, né, que é um servidor de IS. Para não chamar muita atenção de quem está defendendo, monitorando, falou, oh, que comunicação é essa? Deixa eu ver, ah, é um servidor de IS, né? Veja que eu estou rodando o PowerShell Empire no Linux, né? Mas ele está tentando forjar aí um servidor de IS, que é um servidor de web do Windows, né? Claro que você pode customizar, pessoal, essa tela aqui. Eu estou botando só as partes mais básicas, tá certo? Ok, então eu até começo a receber. Outra coisa, agora, eu preciso, né, criar o agente lá. Mas para criar o agente, eu preciso primeiro fazer o lançador, que chama de launcher, né? Então, dá um back aqui. Né? Então, vamos lá. User launcher. User stage, na verdade. Stager. Eu vou usar um stage, que é o lançador. É o launcher, né? E esse carinha aqui é o que vai ser executado no cliente, né? O que ele precisa saber é qual listener que ele precisa se conectar. Basicamente isso, tá? Então, set listener, eu vou dar um tab, ele completa, a gente usou esse listener for HTTP. E agora, a gente dá um generate, né? Ele gera, pessoal, o lançador. Isso aqui é um script PowerShell ofuscado, né? Assim, ofuscado não. Tá codificado em base 64, levemente ofuscado. E que a gente precisa executar na vítima, tá certo? Eu já posso executar nesse terminal, mas existe uma forma um pouquinho melhor. Eu vou criar um arquivo aqui chamado de figura, jpg, colocar o lançador lá dentro, disponibilizar via Python esse cara, né, e executar esse carinha via PowerShell, usando invoke expression, para, em memória, ele executar esse lançador. Então, aqui, ele está executando. Quando você tem esse símbolozinho aqui, ó, significa, opa, acabei de receber uma conexão de um, né, de uma, acabei de criar um agente. Tá aqui, ó. Foi criado um agente, né, E5DHRNSA. Então, eu basicamente, nós criamos aqui um lançador que foi executado no cliente, né, via PowerShell, Invoke Expression, em memória, e esse lançador criou o agente. O agente está conectado. Agora, se a gente der aqui um batch, e for aqui na parte de agentes, né, tá aqui, ó. Primeiro agente criado, ele já disse. Então, já estabelecemos um canal de comando e controle. Esse canal comando e controle, pessoal, é por padrão cifrado, tá? A gente está usando HTTP, que é um protocolo que não usa nenhum tipo de criptografia, mas se você monitorar esse tráfego, você vai ver que ele é cifrado, ou seja, o payload ali está todo cifradinho, tá certo? Então, sendo bem rápido aqui, o que a gente pode fazer, né? A gente pode até renomear, dar um rename. Esse cara para ficar melhor, o bot 1, tá, beleza. E aí, vou dar um list, tá lá o bot 1, né? E eu posso executar comandos, né? Eu posso executar comandos nesse carinha. Existem, deixa eu ver aqui, primeiro eu preciso interagir, né? Interagir,
escolher o cara que eu quero, e aqui ele tem vários comandos, tá certo? São vários, muitos, muitos comandos. Se você quiser executar um comando simples, né? Shell, who am I? Aqui ele está respondendo rápido, porque eu botei um segundo, né? Shell, netuser, né? Ele responde rápido porque foi um segundo de delay que a gente colocou entre a comunicação, entre o agente e o servidor. Mas não costuma ser bem mais demorado, né? Ele tem uma série de módulos, pessoal. Use, search modules, dá um tab. Deixa eu ver aqui. Ah, não. Back. Search module. Opa, peraí. Dá um back aqui. Search module. Ou use module, gente. Vamos interagir com esse cara. Isso. Use module tem uma série de módulos aqui, ó. Então, existem módulos para coletar informações, escalar privilégios, mover lateralmente. Então, a gente pode usar alguns deles, né? Existe um módulo aqui, por exemplo, para escalar privilégio. Né? Então, você pode, né, desde fazer um search module, sei lá, privest, né? Ele vai listar todos os módulos para escalar privilégio, tá certo? Ah, se eu tentar, por exemplo, usar um módulo para pegar credenciais de memória, né? Use module, que é o credential power up, credential power dump, se não me engano, isso. Veja, esse carinha tem um asterisco, né? O que é que isso significa? Quando você dá um info, ele fala, olha, ele precisa de acesso de administrador. Eu não sou administrador no momento. Então, o que é que ele vai fazer? Ele vai fazer o hash, né, o dump, né, dos hashes das senhas, né, da memória. Só que ele precisa de acesso administrador. Se eu tentar executar esse carinha, dar um run, né, ele fala que você precisa elevar privilégio. Tá certo? Então, vamos tentar, né, elevar privilégio. Né, existe um módulo aqui, use module, se não me engano, all checks, situational awareness, host, ou não, preps, vou botar aqui, search module, check. Uhum. Que ele consegue verificar, né, se você consegue escalar privilégio, né? Como você poderia escalar privilégio, né? Deixa eu ver aqui, all checks. Ah, esse cara mesmo. Então, use module, privest, power dump, all checks. Então, o que, é que ele vai fazer? Na hora que ele executa, né? Ele está executando uma tarefa lá no agente, veja que ele demora um pouquinho, para saber se existe alguma forma de você, né, escalar privilégio nessa máquina. E ele terminou. Ele vai fazer várias checagens, tá? Ver GPO, né? Ver se tem uncode service path, né? Mas ele chama atenção para um carinha aqui, ó. Olha, existe, dá para executar um bypass de user account control, né? Se a gente perceber, né, existe nesse agente um comando lá em cima que é o bypass do AC. Então, o que ele vai fazer? Bypass do AC, você executa, opa, e tem que dar o listener, na verdade. Ele vai tentar executar e criar um outro agente. Então, aqui, ó, a gente conseguiu escalar privilégio e ele executou um outro agente. Então, agora que eu dou um back, eu dou um list, eu tenho dois agentes, esse primeiro e esse segundo. O segundo, ele tem um asterisco, significando que ele está com um privilégio elevado. Eu posso interagir com esse segundo, posso renomear esse segundo aqui para bot name para bot 2. Né? E agora eu posso tentar executar aquele comando que só privilegiado, né? Use module, power up, predictions, power dump, e agora eu dou um run e beleza, ele vai extrair lá o hash em memória, tá certo? O hash das senhas. E aí com esse hash aqui, para quem já conhece um pouquinho, pode tentar fazer um quebrar offline, pode utilizar em ataques e pés de hash. Então isso aqui é uma demonstração rápida, pessoal, da qual é o poder ali que a gente pode ter, né, utilizando aí uma ferramenta como o PowerShell Empire, né?
E aqui, no finalzinho, né, a gente tem aqui a lista de box, né, da gente, né? A gente tem aqui esses dois, né? Que pode matar esses caras, né? Aqui o wall, mata todo mundo. A gente volta aqui para a conexão nossa, né? E também a gente pode matar o listener, né? Aqui o wall. Beleza, pronto. A gente já matou, já sumiu com tudo, tá certo? Essa aqui é a apresentação rapidinha aqui do PowerShell Empire, certo? Então, esse cara foi o divisor de águas. Ele criou, então, essa ferramenta, esse mecanismo, né? Que todos começaram a copiar, tá certo? Então, dentre outros que eu pretendo aqui demonstrar rapidamente, tenho um pouquinho de tempo agora, né? Tem um que é fantástico também, que é o Covenant, né? O Covenant, pessoal, ele, a diferença dele, né, para o PowerShell Empire, é que ele tem já uma interface bem mais amigável, né? O PowerShell Empire hoje também tem uma interfacezinha que você pode utilizar, é diferente dessa que eu coloquei, mas o Covenant, ele já foi criado com essa mentalidade de você ter uma interface bem mais amigável, né? Ele tem uma interface de gerência web, né? E ele é todo criado em .NET, né? Então, você pode... Ele, assim, ele foi feito, né, para ser um Windows, mas com um .NET Core. E hoje você pode instalar em Linux, Windows, macOS, né? Ele foi feito todo em C#, né? Na verdade, que é uma linguagem para .NET Core, .NET, né? E ele é fantástico. No meu caso aqui, eu vou utilizar um Docker, né, para botar esse cara no ar. Né? Então, só para vocês terem um rapidinho aqui, como é que ele funciona. Primeiro aqui o service docker start. Né, para botar ele no ar aqui, ele vai ser um containerzinho, né, que eu já tenho pronto aqui, né, vou botar ele no ar, só para vocês visualizarem a carinha dele, né, ele pede para você criar uma senha do usuário admin, né, ele vai levantar algumas portas, e, ok, uma vez que ele levanta, tá lá levantado, vou criar ele aqui. Ele cria, ou seja, ele cria um portal de gerência, esse é o portal de gerência, tá? Para a sua equipe, que está atacando, né? Gerenciar os bots. Então, tá aqui, ó. Admin, 2.6.4.5.6. Ele tem, pessoal, uma filosofia muito parecida com o PowerShell Empire. O que é que ele tem? Ele tem os listeners, né? Os lançadores ou stagers e os agentes, eles chamam de grunts, tá? Então, ele é um pouquinho diferente, ele é gráfico, é bem legal para você trabalhar em equipe, tá certo? Então, ele é muito, muito, muito fácil de usar, tá certo? Você vem aqui no listener, você cria um listener, né? Bota aqui, no caso, vou botar o IP, esse aqui é o IP do Docker, tem que mudar aqui para o IP local, tá? Você criou, clicou aqui, deu dois cliques, você já cria um listener, né? Um servidor para escutar. E aí você precisa de um lançador. Aí tem vários tipos, tá? Podemos continuar utilizando o PowerShell. Ok? E aqui você vai, ele já configura qual é o listener, a gente muda o delay, já tem um jitter, né? Você pode gerar ou fazer o download do stage, que é em PowerShell, tá certo? Então, já grava aqui, já vou gravar aqui, tá certo? Uma vez que você... Vou fazer o mesmo esquema do outro, tá? Vou remover essa figura. Ele criou esse carinha aqui, que é o Grunt. Tá? Eu vou renomear esse Grunt para feed.jpg. Uhum. Disponibilizar novamente. E executar o mesmo comandinho aqui, ó, que eu estava fazendo, para botar esse cara no ar. Beleza? Pronto. Ele não dá nenhum sinal, mas se a gente for aqui agora nos Grunts, você vai ver que tem já um cara lá, que é o agente que já acabou de estabelecer o canal de comando e controle. Você clicar nele, ele dá opções, né, de você interagir. Tem uma tela aqui, ó, help. Vários comandos. Ele completa os comandos, tem shell comando, enfim. Tem shell, cmd, sei lá, o emai, né? Executa, certo? Lá demora um pouquinho, que tem, ele tem um jitter também, né? Tá lá. Se eu quiser fazer outras tarefas de forma gráfica, né, pessoal? Aqui, ele tem lá um screenshot. Eu quero dar um screenshot da tela do cara, né? Aqui, screenshot. E manda ele executar. Ele vai tirar um screenshot dessa tela, né? E gravar. Aqui não está aparecendo, mas se você for aqui em tasks, né? Ou na verdade, em data,
ele armazena, ele tem um banco de dados que armazena tudo que você pega da vítima. Está aqui o teu screenshot. Então, veja, ele é uma ferramenta assim, que facilita muito e muito o trabalho aí do atacante de comando e controle. Tá? Eu vou encerrar esse cara por aqui para não demorar muito e não perder aqui o time. Tem muita coisa que dá para fazer com esse cara. Eu estou mostrando só a facilidade de você trabalhar com ele. Tá certo? Deixa eu botar aqui. Se eu quiser sair, só exit. E ele mata o agente. E agora a gente pode matar aqui o listener para ele, né, fechar tudo. Ops, cadê o listener? Listener. Aqui. E a gente mata esse cara. Dá um stop. Dá um delete. Beleza. E aí ele já morreu. E a gente já fechou tudo aqui. Pronto. O cara está lá de volta, nossa vítima normal. Está aqui. Beleza. E por fim, pessoal, eu queria mostrar para vocês um outro cara. Esse aqui é nervoso demais. Silent Trinity, tá? Ele usa uma técnica que é... Eles chamam de Bring Your Own Interpreter. O garoto que criou esse cara aqui é fantástico, é o Byte Bleeder. O nome dele é Marcello. Ele trabalha na Black Hills. Ele criou um mecanismo de comando e controle que é fantástico para evadir, né, de antivírus e tudo mais, tá? Ele cria um mecanismo que você pode carregar seu próprio interpretador em memória. E nesse caso, ele está usando o interpretador de uma linguagem pouco conhecida, que é Boolang. Tá? Ela é muito parecida com Python. Ela é uma mistura de Python com C Sharp. Então, aqui no PowerPoint fica mais claro, mas eu vou me adiantar só para mostrar como que funciona na prática. Né? Então, esse carinha, ele é tudo feito em Python. Tá certo? Aqui. Vou botar ele no ar aqui para a gente. Vou botar aqui. APT, Silent Trinity, Python 3, eu preciso usar pipenv aqui, pipenv, shell, uma coisa aqui, APT. Então, esse cara, fantástico, esse cara aqui, e o rapaz está mantendo ele, né, tá mantendo bem esse cara, atualizando bastante, né, existe, primeira coisa, né, eu vou estabelecer aqui o servidor, né, na verdade, não é o servidor de gerência, tá, estou criando um servidor local, de gerência, e ele permite que os integrantes de uma equipe que está atacando possam se comunicar com esse servidor utilizando WSS, que é WebSocket Security, né, que é legal, porque é full duplex, né, não é que nem o HTTP, né, e é seguro. Então, vou me conectar no servidor, está aqui. Né. A interfacezinha dele é amigável, tá? Via linha de comando, mas é bem, bem tranquilo aqui. E aí, mesma coisa, pessoal, mesma filosofia, listeners, tá? E um listener, né, deixa eu ver aqui, info, options, na verdade, né, isso, você pode criar um listener, né, use, aí você pode usar HTTPS, tá certo, ele tem algumas informações, você pode mexer, mas não precisa, aqui vai ser HTTPS de fato, tá certo, e aí eu posso dar um start nesse cara, ele starta. Então, ele fica escutando na porta HTTPS 443. E a mesma coisa. Vamos lá. Eu preciso agora preciso usar um stager. Stagers, que são os lançadores, né? E aí, quais são as opções desses stagers? Né? Lists. Aí tem vários, tá? Eu vou usar o PowerShell Stagelers. Né? Use PowerShell Stagelers. Né? E aqui, options. Vamos lá. Ok. Boom, run, generate, né? E aí o ProListener, ele vai gerar esse stagezinho aqui, tá certo? Esse cara, mais uma vez, eu vou copiar aqui para minha pastinha. /apt-silent-stagers.ts1 para fim de compilar.pg. Tá aqui, disponibiliza esse cara, né? E executa o mesmo comandinho aqui para estabelecer esse carinha. Tá? Então, vamos lá. Beleza. Se tudo der certo, ele dá um sinalzinho aqui. Beleza. Então, já está conectado. E a gente já consegue interagir com esse carinha. Ele criou um agente aqui, ó. A gente chama de sessions, tá? Aqui, a sessão. Então, dá para executar uma série de comandos, né? Existem vários módulos, né? Se eu for listar, os módulos começam com bool, que é boolang, tá certo? Então, executa vários módulos. Por exemplo, use, né, bool shell
Shell, né? Ruemar, por exemplo, né? Ele vai tentar executar. Ah, calma, para do Shell, né? Senão é um pouquinho mais chatinho. Né? Options, você tem que setar o comando que você quer executar, tá lá, set, command, ruemar, né? E dá um run usando esse agente. E aí ele vai executar o comando que você, a princípio, né? Pediu. Tá lá, demorou um pouquinho porque tem um delayzinho, tá certo? A gente pode mudar esse delay. Uma coisa interessante que esse cara tem, por exemplo, isso tudo, pessoal, comunicação cifrada, executando em memória, difícil de detectar, muito difícil, tá? E tem um comando que eu gosto de usar aqui, ó, que é o credfish, que é o seguinte, usebool credfisher. Então, esse cara vai fazer o quê? Né? Esse carinha aqui, ó, set message type, vamos lá, é, sistema de cadastro, eu vou mandar executar lá nesse agente. Quando eu faço isso, né, a vítima, depois de um tempinho, né, ela recebe isso aqui, ó, sistema de cadastro. Então, imagine só que você consegue invadir uma rede e você quer pegar credenciais. Né? Basta você executar esse comandinho, vai lá o usuário desavisado, né, sem saber que é algo forjado, achando que é o helpdesk, digamos, né, e bota a senha dele lá, dá um OK. Do outro lado, você vai receber lá as credenciais, né? Isso é só mostrando ali, né, o que essa ferramenta pode oferecer. Ela pode oferecer muito mais coisa, mas muito mais coisa mesmo. Tá? E vale a pena dar uma olhadinha nesses três carinhas aí, o PowerShell Empire, né, o Covenant e o Silent Trinity. Né? O meu tempo está estourando, pessoal. Então, só para fechar aqui, né, gostaria de finalizar falando que existe um projeto bacana chamado C2 Matrix, tá? Ele já mapeou todas essas ferramentas, né? E ele faz um mapeamento de qual linguagem que ela utiliza, qual canal de comando e controle, quais são os agentes. É muito legal esse projeto. Ele tá um projeto que está crescendo bastante. E existe até uma distribuição, uma distro chamada de Slingshot, né, C2 Matrix, que já vem com várias dessas ferramentas instaladas, tá certo? Vale a pena dar uma olhadinha. E para finalizar, pessoal, só dois minutinhos aqui, né? Formas de detectar, né? Veja, formas de detectar esse tipo de ataque, pessoal, não é trivial, né? Como eu falei, para ameaças tradicionais, né? A gente usa proteções tradicionais. Para ameaças mais avançadas, né? Eu costumo dizer que a gente, né, só pode contar com o choke knowledge para resolver esses problemas, né? Mas, brincadeiras à parte, né? Para esse tipo de coisa, você tem que ter uma equipe aí multidisciplinar, né? Então, que possa abordar vários aspectos, né? E dentro desse contexto, né, assim, a postura que hoje em dia a gente está utilizando, né, não é só mais prevenção, mas detecção. Ou seja, você detectar, ter capacidade de detectar e responder rapidamente a esse tipo de ameaça. Né? Correndo um pouquinho aqui, pessoal, o que eu queria mostrar é o seguinte. Como é que você pode detectar esse tipo de coisa? Né? Você pode analisar os beacons, ou seja, a comunicação entre o agente e o servidor. E pode existir um padrão. Isso aqui foi tirado desse exemplo nosso, né? De tanto tempo você vê essa comunicação, isso levanta suspeitos. Você pode ver, né, que a comunicação acontece normalmente, né, utilizando algum tipo de conexão, né, HTTP, né, suspeita, né, ou que... Aqui ele tem uma variação, né, ele está acessando sempre uma página, login process, admin get, né, então existe um padrão. Você vê que ele, por mais que ele utilize um HTTP, né, como eu falei, o payload é ofuscado. Não é normal você utilizando HTTP ter um payload ofuscado, né? Já levanta suspeita, né? O próprio sistema de login, né, do Windows. No caso, como a gente utiliza muito PowerShell, é interessante você fazer essa análise, né, do log, né, do que é executado em PowerShell, script, comandos, né? Isso te dá uma noção que tem alguma coisa estranha acontecendo na tua rede, né? De uma forma geral, né? Fazer análise de tráfego, log de firewall, de proxy, centralizar os logs, analisar NetFlow. NetFlow é uma ferramenta fundamental, pessoal. A gente acaba menosprezando, mas é fundamental. Análise de log e análise de memória em último caso. Né? Então, era isso, pessoal. Corri aqui, eu sei, né? Mas para mostrar para vocês, dentro desse tempo aí de 40 minutos, né, um pouquinho desse universo aí de comando e controle. Né? Agradeço mais uma vez aí a oportunidade. Né? E quem tiver interesse de aprofundar no assunto, né? Pode procurar a gente na GoHack, a gente tem alguns treinamentos aí que trabalham bem esses temas, né? Muito obrigado, pessoal. Excelente, Laios. Excelente, cara. Pô, top. Muito boa mesmo. Agradecer novamente aí a tua presença, né? E antes da gente fechar, tem um pessoal que fez algumas perguntas. Eu vou passar aqui.
Estava querendo saber se o Gustavo Lima, né, que não deve ser o que vai fazer a live mais tarde hoje. É, eu vi a pergunta dele. Qual a fonte bibliográfica sobre sistemas de C2 que você indica? Certo. Existem, assim, não existe um livro, né, digamos, existem várias fontes, né? Eu sugiro ele dar uma olhadinha nesse projeto do C2 Matrix, né, C2 Matriz, né? Esse projeto ele é feito por um pessoal da SANS também, são instrutores da SANS, é o George Ortiz, né? Eles estão... e lá eles dão várias referências. Uma referência boa, além disso, pessoal, é o MIT, né, o MIT. Se você for dar uma olhadinha no MIT, e nessa coluna de comando e controle, você vai ver que lá já tem, assim, N referências. Sites, até livros, né? Vamos lá, comando e controle, entrou no link, pode dar uma pesquisada ali que vai ter boas referências. Com certeza. Laios, só te perguntar, tem alguma documentação oficial... Sobre uma ferramenta específica? Isso. Cara, é difícil, porque, por exemplo, você pega o Empire, você tem que ir na página dos caras que criaram. Né? Já foi o SpectreOps, agora é o BC Security. É chatinho, né? Você quer falar sobre, por exemplo, essa última ferramenta. É fantástica, é o Silent Trinity. Assim, o cara teve uma sacada, que eu não consegui explicar direitinho, porque não deu tempo, mas você tem que ir na página... Geralmente é na página de quem criou, no GitHub. Né? Ah, você vai no Covenant, aí quem criou o projeto, vai lá e pesquisa, né? Não existe, digamos, uma documentação mais formal, ou até mesmo acadêmica, digamos, né? Que permita você, assim, acessar e, não, tem um livro, não. Geralmente é o GitHub da galera que cria a ferramenta, o site da empresa que mantém a ferramenta, é geralmente nesse sentido. Beleza. Valeu. Tem mais uma pergunta. Você falou já da detecção e mitigação, né, de comando e controle. Tem algum bom EDR que consiga pegar esse tipo de comportamento, em geral? Cara, assim, os EDRs, eles são bons, veja. É porque aquela briga de gato e rato, né? E, assim, eu não gosto de dizer, EDR, bom, não, é difícil dizer, né? Mas se ele já faz uma análise comportamental, né, ele já ajuda. O que entra nesse quesito, assim, que eu acho fundamental na parte de para detectar comando e controle, é um conjunto de controles, né? Como eu falei, o antivírus ajuda, o EDR pode ajudar, mas se você não tiver, sei lá, um IPS, não, um IDS, um firewall bem configurado, se você não estiver procurando por isso, que é aí que a gente chama de threat hunt, né? Ou seja, procurar por essas indicações, né? Não existe uma solução mágica, não existe um EDR que possa te ajudar nisso. Por quê? Veja, um EDR pode pegar, digamos, eu agora, esse EDR bloqueia tudo que é do PowerShell Empire. Ótimo, perfeito. Aí vem um cara com um Silent Trinity da vida, cria um negócio que nem dificilmente os EDRs estão pegando, né? Fica difícil um EDR pegar uma solução como essa. Então você tem que ter alguma outra camada de proteção que te ajude, que é o quê? Monitorar a rede. Ah, tem um acesso estranho para um site estranho, com uma frequência estranha. Você tem que estar monitorando. O grande problema, pessoal, é o seguinte, é que para você saber o que é estranho, você precisa saber o que é normal na sua rede. Você precisa de um baseline. Então, é barbado, assim, funciona muito bem. Se você sabe como é que sua rede é normal, o baseline da sua rede, e você aplica, né, qualquer coisa que seja diferente desse padrão, é fácil de você detectar essas anomalias. Né? Então, veja, é um conjunto de coisas. Então, eu não arrisco a dizer que existe um EDR bom para essas coisas, não. É um conjunto de coisas. Massa. Cara, a última pergunta aqui, perguntaram se o Simpare, Covenant, eles são open source, tem versões free, enfim, qual que é a questão do licenciamento deles? Todos são free, galera. Assim, aquela lista de 30, né? A maioria é free. Esse que eu apresentei, é Covenant, Empire, Silent Trinity, todos são free. Né? Isso é assim... É assustador e bom, assim, porque para quem ataca, né, pô, legal, tá lá disponível, né, mas para quem defende é assustador, mas, assim, veja, o fato de ser open source também ajuda até quem se defende, né, assim, aí é uma questão de quem trabalha, né, com defesa, ter a curiosidade de saber como é que a ferramenta funciona e tentar se defender, entendeu? Assim, obviamente o atacante, ele pode customizar a ferramenta, como eu falei, tá? Das que estavam lá, tem uma que... Acho que tem as Cobalt Strike, acho que tá lá, é paga, né?
Mas essas três ferramentas que eu falei, elas são totalmente free. Bacana. Ô Laís, novamente, tem mais um monte de pergunta aqui, que eu acho que depois lá no canal do Security Cash, lá no Telegram, você pode responder o pessoal lá com calma. Sei que você é um cara que está sempre disponível aí, realmente muito solícito a tudo. Obrigado demais pelo teu apoio novamente. E, cara, galera, ele tem vários cursos da Go Hacking que está indo para o online também agora, né, dado ao nosso cenário mundial. E quem tiver interesse em depois lá, pergunta, que a gente passa o site da Go Hacking, é um dos nossos apoiadores, como sempre aí. Laios, brigadão novamente pelo teu tempo, tá? Valeu demais mesmo, porque a gente sabe que é muita coisa, é muita correria, e pra gente disponibilizar um tempo aí para conseguir passar esse conhecimento pra galera, é complicado. Valeu mesmo, tá? Eu que agradeço, cara, assim, de coração, né? Sempre que dá, a gente tenta ajudar, né? Como você falou, a gente tem alguns treinamentos, né? Normalmente é presencial, a gente fazendo alguns online, né? Se eu pudesse, eu faria de graça, né? Mas dá um trabalhinho montar esses treinamentos, né? Mas assim, enfim, eu sempre tô tentando ser mais disponível possível, né? E, né, como o próprio Salema falou há pouco, né? A gente não sabe de tudo, né? Enfim, pouquinho que a gente sabe, a gente tenta ajudar, né? E ao mesmo tempo aprender, né? É fundamental a gente estar nesse ciclo, né? Pessoal, muito obrigado mais uma vez, né? Espero que sucesso aí na empreitada. Parabéns aí para todos os organizadores. É um evento que a gente tem que continuar fazendo e tá trabalhando em cima. Muito obrigado mais uma vez. Laios, nós te agradecemos, cara. Obrigado aí.